tudo, agradecer os amigos aí que se inscreveram no canal, estão dando comentário aí que os meus conteúdos tão bom, tá? Que eu fiz esse canal para passar para vocês a minha experiência no off-grid, tá? Trazer conhecimento também, tá? Esse canal aqui foi feito para a gente estar simplificando, se tornando mais fácil, tá? Mostrando aqui na prática e na teoria como é feito o off-grid, tá? E trazer conhecimento para vocês, que isso daí é muito bom você ter no off-grid. Buscar conhecimento, tá? Hoje eu vou estar falando o seguinte: você buscar conhecimento para não ter frustrações no off-grid, tá? Porque eu vou falar para você, no começo eu tive um pouco, porque no YouTube tem muito canal bom, mas você fica vendo os canal aí pequenininho, o pessoal começando, falando que isso é bom, que aquilo é bom, funciona assim, mas não é assim. No off-grid a gente tem que aprender o seguinte: tem tudo é cálculo, fazer contas, tá? Porque se não tiver tudo calculado certinho, seu sistema não vai ficar bom. Você vai ter frustrações, tá? Eu já tive várias aqui no começo, mas depois eu comecei a estudar mais profundamente, ver que através de contas a gente faz o sisteminha certo, meu sisteminha ficou show, tá? Eu vou estar passando aqui, mostrando para vocês como eu fiz aqui, tá? Através do meu banco de bateria, a quantidade de painéis solares que foi necessário para carregar ele, tá? Porque no off-grid é o seguinte: eu divido em duas etapas. Primeiro de tudo, conhecimento. E a segunda etapa é fazer você carregar com eficiência seu banco de bateria. Senão você vai ter frustrações, tá? Porque vamos supor, se você monta lá um banco de bateria grande, ah, mas com quatro painéis de 150 eu quero carregar. Não vai carregar. Você vai ter frustração. Deu nuvem, ele não vai carregar. Chegou certo horário que solta ele embora, não vai carregar. Por isso que tem que fazer os cálculos, tá? Vou estar passando aqui e mostrando para vocês, tá? Ó. Dê um joinha se gostar desse conteúdo, tá? Brigadão pelos amigos, tá? E se Deus quiser, tem mais conteúdos aí, tá? E no final, vocês são convidados o seguinte: com o dinheiro que eu poupei aqui na minha conta de luz, eu fui para Campos do Jordão, tá? Foi muito da hora meu passeio, e tão convidado lá para ver, tá? Foi da hora, eu e minha família. Tchau, pessoal. Acompanhe mais um pouquinho aqui, tá joia? Valeu! Beleza, pessoal? Bem-vindo ao canal aí, tá? Acompanhe até o final aí, que é conhecimento e vai ser muito bom para vocês, tá? Hoje eu vou estar falando o seguinte, para vocês não ter frustração no off-grid, tá? A gente tem que aprender a calcular, tá? Eu aqui mesmo, tá? No começo eu sofri um pouco, mas depois eu vi que temos que fazer contas, tá? No off-grid é tudo na ponta do lápis também, tá? Não é só chegar lá, montei o sistema e vai ficar bom, não é. Aqui mesmo, peguei meu banco de bateria, que eu tenho aqui 900 amperes de bateria, tá? Aí o que que eu fiz? Eu tirei 10% desses 900 amperes de bateria, multipliquei por 14,4, que é a tensão de recarga das baterias, para dar aproximadamente os watts em painéis solares que é necessário para o meu sistema, tá? E você fazendo isso, seu sistema vai carregar perfeitamente seu banco de bateria, tá? E você tendo bateria, tendo carga no sistema, seu sistema vai ficar muito bom, tá? Agora é o seguinte, acompanha aí, tá? Até o final. Fiz o meu passeio com o dinheiro que eu poupei aqui, tá joia? E é o seguinte, é mais conhecimento e energia solar para vocês, tá bom? Valeu, pessoal, fique com Deus. Bom dia, pessoal. Acordamos cedo hoje, hein? Vamos lá para Campos do Jordão, tá? A Suíça brasileira, tá bom? Acompanha aí que é aventura, tá? Valeu, pessoal. Até já. Thank you.
dar certo. Acompanha aí. Valeu! Deve ser da hora. Olha a cidadezinha bonita, ó. Maravilha, hein? Tem painéis solares, tem lá. O teleférico que a gente veio, ó. Da hora, hein? Que coragem, amor. Vamos, Sofia. Vamos. Maravilha. Obrigado, pessoal, o Campo do Jordão, passeando. Campo do Jordão. É? Olha que da hora. Que legal, né? Agora vamos nós. Potu, faltou você. Fala aí. Né? Potu, faltou você. Olha o teleférico. É isso aí, ó. Que da hora, hein? Vale a pena trabalhar que nem um doido. E ó, a energia solar tá presente aqui, gente. Olha aqui, ó, sistema mini off-grid. Olha aí, ó. É, sistema de energia solar. Tem tudo que é lugar. Maravilha. Olha essa filha. Que lindo. Valeu, obrigado, pessoal. Tchau. Fui. E ó, dê um joinha, tá bom? E se inscreva no canal aí, tá joia? Eu tô trazendo mais conteúdo pra vocês. Valeu, obrigado, fique com Deus.